Deixa eu dar um recado para você. Todo mundo já sabe que aqui na De Casa Interiores sempre tem o melhor negócio, tem uma condição especial, eles parcelam em até 10 vezes. A loja toda está com 70% de desconto porque o Serginho sempre faz o melhor para que você possa comprar. Mas, como eu gosto de provar o que eu falo, ele está aqui, ó. É verdade o que ela falou. A loja toda com um desconto de até 70%, gente. E melhor ainda, você vai poder dividir isso em 10 vezes iguais, gente. Imagina você decorando a sua casa com este conjunto de sofá, com desconto especial, um home, uma sala de jantar, móveis planejados, tapetes, mesas, almofadas, gente. Isso é De Casa Interiores, porque só a De Casa Interiores consegue fazer um desconto desse, de até 70% de desconto. Não é verdade, Paula? Sem dúvida nenhuma, porque a troca de mostruário vale muito a pena. Então venha se sentir à vontade, realmente em casa, com estacionamento para sua comodidade. Então você não vai deixar o carro em qualquer lugar, tá bom? Vamos passar endereço? Vamos. Ó, nós estamos aqui em Jacareí, na Avenida Avareí, número 297. Nosso telefone é o 3351-3099. Sabe por quê? Porque aqui você é de casa.